E aí galera, quem fala é Jonatas Versolato e hoje nós vamos ver Rural Willys à venda a partir de 10 mil reais. Já peço pra você que ainda não é inscrito no canal que se inscreva, deixa o dedão no like que ajuda demais no engajamento pra gente aqui e também se puder compartilhe nas redes sociais. Lembrando vocês que nenhum dos anúncios pertence ao canal, portanto tomem cuidado com os golpes da ORX, né? Então aquelas três dicas básicas de segurança que eu sempre falo aqui e eu vou sempre falar, tá? Que é pra vocês não terem problema com os golpes, né? Não dê dinheiro adiantado, certifique-se onde está o veículo que você vai fazer a compra e se realmente tiver interesse, quiser comprar mesmo, leva um mecânico de confiança só para você ter certeza que não vai comprar gato por lebre, beleza? Bom, dito isso, vamos para os anúncios! Em primeiro lugar, nós temos a Rural Willys para restaurar, que está localizada no município de Pesqueira, em Pernambuco. Pois é! Ele pede o valor aqui de R$11.500. Vamos às fotos. Bom, como a gente vê aqui, realmente ela é para restaurar, né? Ela tá toda enferrujada. Tem ali partes que estão caindo, né? Que estão soltando já, né? Da Rural. Porém, Rural é uma caminhonete extremamente rara, né? É difícil de encontrar, né? Em bom estado, então às vezes vale a pena você comprar uma Rural antiga e restaurar. Os pneus aparentam estar carecas, né? E a parte interna a gente não consegue ver por essas fotos. Vamos à descrição. Descrição bem simples, gente. Em dias, pronta para transferir. Então tá tudo certo, pronto para transferir. E é isso aí, você compra e restaura. Mas vamos agora para o segundo anúncio. Em segundo lugar, nós temos a Rural Willys 4x2, que está localizada em Serra Negra, São Paulo. Pede aqui o valor de R$15.000. Vamos às fotos. Bom, a gente percebe que ela também está precisando ser restaurada, né? A pintura já está bem gasta, com algumas ferrugens. A parte interna também parece que tem bastante coisa lá dentro. E os pneus também quase não dá pra ver, né? Mas aparentam estar aí aparentam estar bons ainda. Aqueles pneus pra trilha, né? Mais grossos e tal. Bom, mas vamos ver aqui a descrição para entender melhor. Veículo para restauro completo, alinhada sem motor e câmbio, rodas F1000. Então, como eu disse, rodas F1000, né? E aqueles pneus também de cross, né, para você fazer aí trilha, essas coisas. Porém, é uma aquisição para você restaurar, comprar motor, fazer câmbio, enfim. É para quem gosta mesmo, pode ser aí uma boa oportunidade. Mas vamos para o terceiro anúncio. Em terceiro lugar, nós temos a Ford Rural Willys, que está localizada em Belo Horizonte, Minas Gerais. Ele pede o valor de 17 mil. Vamos às fotos. Bom, essa daqui, das últimas duas, né, que eu vi, essa daqui é a melhorzinha, né? Ela tá em estado um pouquinho melhor. Os pneus aparentam estar bons. A parte interna também aparenta estar ok. Mas vamos ver aqui o que diz o anúncio. E essa aqui é 4x4, hein, ó. 4x4 documentada, necessita reforma, ano 1964. A placa foi tirada para as fotos. Então tem placa, né? Só tirou ali por conta das fotos. Bom, as Rurais que a gente está vendo aqui, a maioria são para restauração, né? Você compra e restaura, né? Às vezes até acaba virando um hobby isso, né? Se comprar carro antigo, restaurar, vender, comprar outro, enfim. Aí depende do seu gosto. Mas vamos para o quarto anúncio. Em quarto lugar, nós temos mais uma Rural Willys, que está localizada no município de Sumaré, São Paulo. Pois é, ele pede valor de R$20.000. Vamos às fotos. Aparentemente é outra Rural aí para reforma, né? A gente vê que a lataria dela tá bem prejudicada, tá bem manchada, tá cheio de pontos de ferrugem. Os pneus aparentam estar aí também
carecas, né, inaptos aí para rodar. Não dá para ver a parte interna, então vamos aqui para a descrição. Vendo rural ano 71 a diesel, tração 4x4, motor ok, documento ok para 6 lugares, precisa de reforma na lataria. Pois é, esse aqui, pelo menos o motor tá bom, o documento tá ok, né? E ainda é 4x4, então para quem quer reformar, talvez essa aqui seja uma boa pedida, hein, gente? Mas vamos para o quinto e último ano. Em quinto e último lugar, nós temos essa Rural Willys, que está localizada no município de Nova Santa Rita, no Rio Grande do Sul. Bom, ele pede valor de R$21.500. Dizem que o melhor sempre fica pro final. Pois é, essa aqui, com certeza, de longe, é a Rural mais bonita que eu vi aqui nos anúncios. Ela está inteirona, né? As rodas todas ok, pneus também bons. A pintura um pouco desbotada, mas nada demais. A parte interna também está em ótimo estado. Vamos ver aqui a descrição, né, para entender melhor. Rural Luxo 1970, documentos em dia, motor AP 1.8 cadastrado no documento. Direção hidráulica, transfere na hora, suspensão alta com preparação. É isso aí, galera, muito obrigado por terem visto todos os anúncios, por terem assistido o vídeo por completo. Isso é muito importante aí para a retenção do vídeo, né? Para mostrar para o YouTube que o nosso conteúdo é relevante para a plataforma, né? Gente, lembrando vocês que eu tenho mais dois canais, né? Eu tenho o canal Jonatas Tratores e Jonatas Caminhões. Então você aí que de repente é do agro, quer comprar um trator, tem bastante anúncio legal lá. Você também que é caminhoneiro, também tem bastante anúncio bacana de caminhões, beleza? De qualquer forma, eu vou deixar aqui o link na descrição para vocês poderem dar uma conferida, beleza? Gente, outra coisa que eu sempre peço para vocês no final de todos os vídeos é que vocês deixem um comentário aqui com o seu nome, município e estado. E logo, logo eu vou fazer um vídeo e vou mandar salve para todo mundo. É isso mesmo, gente. Não esqueça de comentar aqui, beleza? Bom, muito obrigado por tudo e bons negócios! Pessoal, então você ficou interessado em um caminhão ou uma caminhonete e você quer entrar em contato com um vendedor. Como que eu faço, Lucas? É muito simples, tá? Digamos que você esteja no seu celular, você vai estar clicando no canto direito aí, ó, nessa setinha. Após você apertar ali, pessoal, vai abrir essa tela aqui, que é a descrição. Vai abrir a descrição do vídeo, que eu sempre falo para vocês. A gente pode observar que a gente está vendo uma S10, e a S10 está com o número 04, correto? Ou seja, a gente vai vir aqui na lista, que todo vídeo eu posto essa lista, que vai do 1 até o 5. Então a gente vai ver aqui, ó, 04, vai estar no caso DF.LX, porque todos os anúncios são da LX. Então você vai clicar nesse 04, no link ali, vai abrir uma nova página aí no seu celular e você vai ver aí que vai estar na OLX. Aí para você entrar em contato com o vendedor, você vem em chat, né? Aparece esse negócio de política de cookies aqui, normal. Você vem em chat, tá? Aí vai carregar um pouquinho, isso é normal. Aí vai mandar você entrar com a sua conta do Facebook ou qualquer coisa. Aí vai abrir um chat ali. Aí ali você conversa com um vendedor, beleza? Geralmente você já consegue ver a descrição do anúncio aqui, que fala. Você consegue ver o título, o valor. E se você ficar interessado, você entra pelo chat. Vale lembrar para você seguir as dicas de segurança. Qual é? Não dê dinheiro adiantado. Verifica o lugar que você vai visitar o veículo e leve um mecânico de confiança, beleza? Infelizmente, na OLX está tendo muito golpes e a gente tem que ficar esperto para a gente fazer tudo certinho, para não ser enganado e dar tudo certo na compra, beleza? Fiquem com Deus, que Deus possa abençoar os planos de vocês e dê tudo certo. E até o próximo vídeo.